o retorno quando for seguro. Em 100 metros, vire à esquerda. Em 200 metros, vire à esquerda. Acontece na Feeling Dam. Você vai correr da base da Feeling Dam pela velha cidade mineradora de Bunker até a linha de chegada em Red Hills. Boa sorte! Aqui é seu amigo Scott cantando a bola lá em cima do esporte. .140, Costela. .150, curva em U direita. Vala interna. .100, corta. .150, fechada esquerda. Cuidado, rampa íngreme fora. .120, fechada esquerda. Inclinação forte. .100, direita simples. Na esquerda simples, costelas. .150, esquerda simples. Na média direita. .200, esquerda simples. Cuidado, salto. .90, curva em U esquerda. Na curva em U direita. Vala interna. .200, 90 graus esquerda. Corta, fechada. .130, pela ponte. .150, média esquerda. Inclinação forte. .150, descida. Na direita simples. .140, cuidado, salto. Costelas. .200, descida. .150, pelo túnel. .200. Fechada direita, fechada esquerda, não corta. .110, média esquerda, vala interna. .140, descida. .100, esquerda simples. .130, média direita, vala interna. .200. Elevação, na esquerda simples, na chegada. Olha, não se preocupa, vamos acertar da próxima vez. Esse estágio é dos meus favoritos. Comece rápido e termine mais rápido ainda. .120, cuidado, salto. .130, esquerda simples. .200, média direita, média esquerda, na média direita. Pedras, não corta. .130, 90 graus esquerda, depressão, aperta na média esquerda. .150, descida, estreito, pelo túnel. .150, cuidado, salto, na esquerda simples.
150. Fechada à direita. Curva inclinada. 80. Média esquerda. Aperta 90 graus à esquerda. Sim. Média direita. Vala interna. 150. 90 graus à esquerda. Corta. Sim. Média direita. Não corta. 130. Curva em U direita. Não corta. 100. Esquerda simples. 200. Estreito. Na curva em U direita. Não corta. 110. Elevação. 90 graus esquerda. Não corta. 120. Depressão. Na média esquerda. Vala interna. 100. Direita simples. Pelo túnel. 150. Cuidado. Salto. Mantenha no meio. 140. Fechada direita. Vala interna. 150. Fechada esquerda. Inclinação forte. 70. Média direita. Na média esquerda. 200. Esquerda simples. Na média direita. Cuidado, salto. 250. Esquerda simples. Na chegada.